E aí, galera, o negócio azedou aqui, hein? O negócio azedou azedando. Fala a verdade. Não, dá certo não. Irmão, você que tá querendo pagar multa, é? Não, eu tô pensando aqui, seria melhor. Rapaz, eu acho o seguinte. Enfrentar não dá certo mesmo, vai mandar parar. Ah, mas é o jeito, porque aí não tem como a gente sair não. Eles vão atrás, a gente não vai correr. E peraí, você sabe se vão atrás? Você já tá começando a imaginar as coisas, você tá querendo enfrentar. Eu não vou enfrentar não, vou entrar em floresta, como um negocinho, esfria a cabeça, coço os ovos. Se quiser pagar a multa, fica à vontade, tá aí, é só aí. Ah, agora fudeu, vamos. Pra quê? Se por acaso ele vier, parou e não vai poder. Porque a matuca é bem lá. É. Agora estão de olho, boy. Estão com uma porra. F1 aqui, ó. Cadê o F1 aqui? É fio e injeção, alguma coisa. Ele fica dizendo que é injeção, mas isso é outro esquema. Hã? Não. É. Homem, deixa de dar pipoco, caralho. Aí fica dando esses pipocos, esses bichos vão. Eu não tá nem tão quente, né, boy? É, bota o pé pra. Não, porra, aí não dá compressão. Daqui a pouco ela liga. Ligou, a gente tira pra direita aqui. O problema, gente, é que a gente... Hã? Desde que tu pegou ela, que ela tem isso? É, ela, quando ela esquenta, ela tira onda. Mas eu tô achando que isso é bateria, o CCA. CCA. A minha foi bateria. Bom, eu tô com ferramenta aqui, daqui a pouco eu vou tirar essa porra e botar aqui pra ver o que é que dá. Bora? Ah, é, bora. E aí? Ligou. Tá vendo aí? Pois é. Foi só a PRF sair que no instante ligou tudo. Foi só a PRF sair que ligou. Galera, é o seguinte. A moto deu um chabu aqui, não quis ligar. Aquela fuleiragem. O que é, o mais paposo? Bora, mas esses cabos estão demorando demais. Pê? Pronto, gente, seguinte. A câmera deu um babalu aqui. A câmera não, a moto deu um babalu aqui, não quis ligar, aquela coisa toda. Mas cadê os caras? E a PRF aqui, só esperando. Quando a PRF saiu, a bichona ligou. É uma resenha, viu? É uma resenha, doido. Mas sério mesmo, eu tenho que ver essa presepada dessa moto aqui. Isso aqui tá chato. Às vezes o cara quer fazer um negócio rápido e tem condição não, sabe?
convidado agora. Fala galera, Gabi Caça na área. Seu fantasma também. Ô rolê doido da porra, o PRF botou a gente pra correr mesmo? Se liga nos LEDs dessa Hayabusa, os LEDs. Bonito, viu? Bora em modo A, porque se qualquer coisa acontecer aqui, nós bota pra andar. Deixar o viseirão pra não levar uma besourada na cara. Rapaz, Maxwell tava agoniado demais, viu? Maxwell tava com a agonia da molesta. Ai meu Deus do céu, os PRF, não sei o que, os tenha calma, rapaz, que danado é. Rapaz, galera, porque é o seguinte, no começo da viagem, de manhã, a gente passou ligeiro, só que a gente não viu eles não. Botamos pra andar mesmo com força. Aí fudeu, velho. Quando eu vi, já era. Vum, passei. Mano, é porque... Gente, é o seguinte. O pessoal nessas motos aqui não tem como andar devagar não, pô. Não existe isso não, sabe? Esse negócio de ir devagar. Não adianta não, pô. É mais fácil a gente sofrer um acidente andando devagar do que andando ligeiro. Infelizmente é isso mesmo, a verdade é essa. Queira sim ou queira não. E agora vamos ter que passar de novo pela PRF, sua arrumação. Misericórdia. É agora, hein? Vamos ter que passar de novo por eles. Aí, mano, não teve ponto de correr não, sabe? Deu B.O. mesmo. A gente passou. Aí teve um radar lá, porra do radar, mano. Não tem placa, não tem nada. Aí chega a multa pra gente. É foda, viu essas fuleiragens? Porque assim, deveria ter uma placa avisando, radar, entendeu? É o certo, gente, fazer isso. Porque a partir do momento que vocês não avisam, isso aí é um furto, pô. Né? Vocês têm que saber que tem que andar devagar. Não, não é assim não, mano. É... A limite da via é 100 km, tem que andar com 100 km. Meu amigo, tu é doida. Chega nunca nos cantos. Eu acho mais seguro andar voando. Sério mesmo que eu tô dizendo pra vocês. Desculpa a ignorância, mas eu acho mais seguro andando ligeiro do que andando devagar. Andando devagar é arriscado demais. Bem, enfim, aí PRF zona e começaram a olhar logo pra gente, pronto. Eita, chegamos no posto policial agora. Se ele estiver aí, já era. Medo da porra.
onde estavam ali eles, ó. Olha eles ali, ó.
Ixi, aí é foda, viu? Com essa chuva aí é foda, vai arregaçar a GoPro. Não, tá, desligar só aí. Desligou agora, desligou só dentro. Desligou só? Ô, cara, agora... Peraí, peraí. Ixi, tá sem bateria aí. Boy, bora devagar. Bora devagar, se chover mesmo engrossar, aí eu encerro o vídeo e... Por dentro? Não, Macaíba não. É, vamos por dentro, é. Devagarzinho aqui, porque se eu queimei esse media mode aqui, já era. Vou logo botar no modo C aqui. Pô, chegar em casa eu tenho que dar um banho nessa moto muito doido, viu? Porque tá foda aqui o negócio. Natal, rolezão pro Natal. Galera tá querendo fazer um track day, sabe, nas motocas, mas aí não vai rolar não, mano, pra mim não. Primeiro porque é caro, sabe. Tem que ter uma grana aí, mano, não é assim não. Eu tenho que ver essa questão do amortecedor da minha moto. Tenho que ver a questão também da... pneu.
Entendeu? Dá pra fazer assim não, não rola não. Outra coisa é caro, mano. É. É o dia todinho o cara rodando, sabe? Aí complica, aí fura o bolso. Da Federal apreendeu aí, ó. Dá pra vocês? É. Todo mundo com um cu que não passa o cabelo. Aí teve. Eu quem não me liguei a tempo. Emocionadozinho na Honda, teu.
milha de uma égua. Liga o pisca e fica moscando. Dá sinal pra passar e tudo, e o cara moscando. Oxi. Porra, foi isso? Não tivesse avisado, carai. Eu quase me lasco ali, um. Só me deu, enrolou.
Bora lá pra Ponta Negra mais tarde? É? Ponta Negra mais tarde? Mais tarde? Legal, eu tô doido pra chegar em casa. Deve ver aí. Não se engana aí não.
Vixe, perra doidinha. Sobe de primeira, sobe de segunda, sobe de todo jeito. Ô, bicha mal educada, não é o tal das redes?
bicho fecha mesmo, viu? Não tá nem aí. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigado por ter vindo até aqui. Kami tá na área, Suzantasma também. Eu fui.